E aí, galera? Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Tá de boa mesmo? Caramba, tá de boa mesmo, menina. De boa. Hoje, meu filho, hoje nós tá de boa, por quê? Hoje eu tô aqui, ó, com a minha amiga Letícia. E a gente tá fazendo um vídeo aqui hoje na piscina. Já faz um tempinho já que a gente não traz nenhum vídeo aqui na piscina de casa. Então hoje a gente vai fazer isso. Vamos fazer um desafio aqui, Letícia. Eu tenho hoje pra você o seguinte desafio pra começar. Primeiro. Ai, meu Deus. O primeiro desafio que eu tenho pra você aqui hoje é o desafio do mergulho. Lembra? Que uma vez você perdeu, então eu te dei a chance de você pegar e treinar mais um pouco. E Letícia, fala, Mike. Você e seu desafio. Eu e meu desafio. E pra você, eu te deixei bem avisado. Falei, vem com o desafio pra mim, pra depois você não falar que eu tô te dando desafio aí na piscina que você não aguenta fazer. E depois você pega e fica perdendo, aí fica chorando, entendeu? Não é, gente. É porque, meu, aquele dia eu fui muito ruim mesmo. Muito ruim. Hoje eu vim pra ser melhor do que aquele dia, entendeu? Será? Eu vim pra mergulhar profissional e ganhar medalha de ouro. Então tá, então. E bom, primeiro de tudo, eu não vou nem perguntar pra você qual que é o desafio que você trouxe pra mim, porque eu quero... Porque primeiro a gente vai fazer o meu, e depois você pega e fala esse seu desafio, fica como surpresa aí pro final do vídeo, beleza, Letícia? Show, beleza. Beleza. O meu é top, hein? Só quero ver, eu quero ver se é top mesmo. E bom, o negócio é o seguinte, vamos... Bem na hora do vídeo mesmo. Tá, pera aí, eu acho que deve ser o Fernandinho. Antes da gente começar esse vídeo aqui, eu queria pedir pra vocês a ajuda aí, ó, se inscrevendo no canal, pra gente chegar a 7 milhões de inscritos. Vamos chegar a 7 milhões. E quando a gente chegar a 7 milhões, lembrando que a gente vai trocar de moto. De novo. Meu Deus. De novo. E bom, não esquece de seguir a gente lá no Instagram. Tá aparecendo aqui na tela, Letícia Azevedo, Mike Moraes. Segue lá, gente. Segue lá, beleza? Para as fotinhas. Para as fotinhas, beleza? E bom, vamos começar o mergulho aqui. Oh, meu Deus do céu. Vem ver o que é isso. O que foi, Jack? É bom que eu vou beber uma água já. O que foi? Entende ali? Vai aqui, sei lá, vai que é algum inscrito. Ah, verdade. Oi. Pera aí. Vizinho? É o vizinho. Aham. Nossa, esse cara vai querer arrumar encrenca de novo. E escutaram a gente gravando? Você acha que não escutou a gente? Ai. Então, não sei. Ah, óbvio que escrito por isso. Nossa, o cara vai me encher o saco de novo, mano. O que que faz? Deixa eles. Se eles vão ficar enchendo o saco. Vamos falar o seguinte, então. Pega, arruma essa roupa sua aí, que você tá de biquíni aí. Não, então coloca uma blusinha. Vem, pega, vai lá na frente e atende ele. Daí, se for o velho, tem um velho que tá bravo comigo, você viu no vídeo lá, né? Vi. Então, se for o velho, você pega e fala que quem tá morando aqui agora é você, entendeu? Pega do baratinho, fala se ele perguntar do Mike, se não, nem mora nem o Mike aqui, entendeu? Pode ser? Pode ser. Então fala isso pra ele. Só que e a câmera? A gente precisa, vai se dar bom. Então, vou fazer o seguinte, pega seu celular, eu disse, tá aqui fora. Aí, ó, verdade, eu vou gravando com meu celular, ele não vai nem desconfiar. Ó. Pega seu celular e vai filmando com ele. Fechou. Filma com ele e eu vou tentar colocar uma câmera ali naquela porta ali. Coloca ali, ele não vai perceber. Vou colocar no vão da porta ali, vamos tentar. Meu Deus. Então, galera, você troca. Já tô pensando aqui que eu vou fazer com ele, tipo, falar... Vou meter o louco que eu tô morando aqui, que você não mora mais aqui. É, faz isso. Faz isso. Mas se troca. Não vai assim. Não vou sim, colocar uma blusa. O negócio é o seguinte, parece que o vizinho tá ali na frente, interfonou pra Letícia. E a gente tem um plano aqui, que é a Letícia ir lá e falar que não mora mais aqui. E o Mike não mora mais nessa casa. Pra quê? Pra aliviar pra nós, né, mano? Porque esse cara tá vindo aqui reclamar direto. Beleza? Então vou colocar uma câmera ali naquela porta apontada lá pro portão. E a Letícia vai pegar e vai atender ele filmando da telinha do celular dela. Bom, vamos ver o que esse cara quer. Letícia, vai lá então. Você pega, você não perguntar de mim pra você... Fala que eu não tô aqui. Tá. Fala que eu não tô aqui. Fala que. Já sei. Fala que eu mudei. Fala que você mora aqui. Você mora aqui sozinha nessa casa, entendeu? Tem que perguntar do Mike, que é com a certeza que ele vai perguntar. Com a certeza. Você pega e fala que quem mora aqui é você, que o antigo dono mudou daqui e não tem mais nada a ver, entendeu? Beleza. E daí eu coloquei uma câmera filmando escondida lá no canto. Pra pegar e filmar também. E filma com seu celular, tá. Você já tá filmando aí. Eu vou ficar olhando pela janela ali. Se caso acontecer alguma coisa, eu pego e intervenho no meio. Por favor. Beleza? Então, boa sorte. Ai, meu Deus. Boa sorte. Vou lá. Vai lá. Oi.
boa tarde. Boa tarde. Ô, mas como é que é você? Eu sou aqui a moça que mora aqui. Não. Não te conheço. Eu quero falar com aquele rapazinho que mora aí, aquele das motocas barulhentas aí, ó, das menininhas com as bundinhas de fora. Aquele, eu preciso falar com ele. Rapaz, deve ser o antigo dono. É, aquele moleque, cadê ele? Tá aí? Não, eu que moro aqui agora. Mas foi... Ele foi embora. Foi mudou. Embora. Como foi? Foi embora, foi ele embora. Mudou. Mudou, foi despejado. O que aconteceu? Foi. Ah. Eu ouvi dizer que ele fazia uma bagunça aqui, né? É verdade. Com é moto, verdade. Né? Eu tive que falar. Eu ficava aí empinando moto, uma barulheira, uma bagunça nessa casa. Ah, então é verdade mesmo. Eu fiquei sabendo mesmo que ele era um babaca. Mas a casa é sua? Agora sim. Ah, é minha. Você botou ele pra fora? Ah, e mandaram ele embora, né? Ah, sim. Ele fazia muito barulho aí, incomodava demais, né? Ah, então, mas cara, você é uma bagunceira, uma barulheira nessa piscina aí. Aquela monte de piriguete. Ai, piriguete! Entendi, tinha piriguete. Cara, o negócio era feio, hein? Eu nunca quero nem pensar o que acontecia aí dentro. É? É, então. É, mas até assim, né? Tô aqui, eu sou, né? Eu moro aqui perto. Ah, você mora aqui? Você é vizinho, então? Eu sou separado, minha mulher foi embora, tô aí com minhas crianças, sabe? Ah, entendi. Então, eu tava vendo assim, né, que você não é do mesmo tipo daquelas peguetes, não, né? Não sou. Vendo. Sou então, tranquila. Já que você nem vai me escutar aqui. Já que agora você é minha vizinha, você podia... Certo. Me passar o seu WhatsApp aí. Não, eu passo sim. É até bom, na verdade, porque esse caso... Um vizinho ajuda a cuidar do outro. Isso. Todo mundo se ajuda. Também acho. Então, vou anotar meu número aqui, tá bom? Isso, legal. Tem um WhatsApp tudo certinho, né? Isso, bacana. Vai ser legal, hein? Vai ser bacana. Né? Qualquer coisa... Só me chamada aí. Vamos fazer uma foto aqui. Vamos fazer uma foto, aqui, sim. Mandar mostrar para meus amigos. Olha a minha vizinha legal. Bonita. Legal. Aí, garota. Aí. Muito bem, hein? Muito obrigado, viu? Imagina. Muito obrigado, viu? Prazer conhecer o vizinho novo, mas fica sossegado. Prazer. Que não vai ter mais bagunça não, tá? Tchau. Vai na paz. Viu? Cuidado pra não encontrar umas piriguetes na rua. Meu, que louco. Ele perguntou, tipo, se você morava aqui. Uhum. Ele achou estranho quando eu saí, eu falei que eu era nova moradora. Uhum. Aí ele começou a falar de piriguete, que tinha um monte de piriguete. Você acredita? Que mais? Capaz. Daí ele falou, pediu meu número. Deu em cima de você? Deu em cima de mim. Sério que deu em cima de você? Não acredito. Sem vergonha. Meu Deus. É. Sério que ele deu em cima de você? Sério, velho, safadinho. Sério. O que ele tava fazendo quando ele tirou uma foto? Eu não vi. Não entendi. Ele tirou uma foto com o celular. E eu acho que tirou, né? Porque eu não vi nada. Ele só tirou. Daí ele falou assim que ele vai mostrar pros vizinhos, pros amigos dele, que tem uma vizinha bonita, enfim. Aí ele pegou o primeiro vídeo do meu WhatsApp. Tá? Tipo, mó na caruda mesmo. Que louco, né? Ele pegou seu WhatsApp? Pegou. Daí eu falei que eu era, tipo, de boa, que eu não ia fazer bagunça. Sabe? E tal. Ele falou, não, aquele rapaz que fazia vinha cheio de piriguete. Com um monte de moto assim, ó. Piriguete, tá vendo você, tá? Fiquei bolada, chateada. Piriguete. Poxa vida, hein? O negócio é o seguinte, vamos terminar o vídeo no fundo, então, pra gente falar melhor sobre esse assunto, porque no celular, no áudio, não fica muito legal, né? Tem muito eco aqui. Vamos lá. Que vizinho sem vergonha. Safado, ele me chamou de piriguete, nem me conhece, ô. Respeito. Mano, é cada uma, velho. É sério, você tem que estar inscrito no canal, porque se você não tiver inscrito, você não acompanha essas presepadas aí, não. Não mesmo, então se inscreva, meu. Bom, vocês viram o que aconteceu com o nosso vizinho ali. Vizinho, na hora que viu a Letícia, ficou, mano, agitadão, tá ligado? Ficou agitadão. Acabou que ele tesourou até a nossa vida piscina, que não deu nem pra fazer o mergulho. Mas você não escapa não, que eu vou fazer isso aí outro dia, tá? Ai, vou fazer isso aí outro dia. É bom que eu tenho mais tempo pra bolar mais alguma coisa. É bom mesmo. Então você bolar um negócio bem bom, porque, fi, eu da próxima vou chegando no desafio da piscina aqui. E, mano, o vizinho ficou todo ali. Ele pegou o WhatsApp da Letícia, tirou uma foto com ela e, tipo, parece que ele já pegou. Ele já mandou a foto pra ela no contato. Mandou. Aqui, né? Já pegou e mandou a foto pra ela do número que ele pegou. O cara como é rápido. Ficamos lindos juntos.
juntos. O cara é rápido. O cara mal pegou o Uber, já mandou a selfie, tá ligado? E bom, eu vou fazer o seguinte. Já que a gente tem o telefone dele, eu tô pensando aqui, eu e a Letícia, em trollar esse vizinho. É, vamos trollar porque ele. Somos desses. Sim, a gente gosta de trollar. E como ele já tá dando bobeira, já tá querendo arrumar encrenca, a gente vai pegar e vai tentar dar um jeitinho nele. Bom, não eu sei acho se... que eles vão gostar, hein? Não sei se ideia. Vai... É, não sei se vai dar certo. Vamos ver se vai dar certo isso aí. Enfim, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, já sabe, deixa o like. Vamos bater aqui 200 mil likes nesse vídeo. 200 mil é like pra um caramba, mas eu sei que... Mas mete o dedo no like. Mas eu sei que vocês conseguem, beleza? Bom, vou indo nessa. Não esquece também de seguir a gente lá nas redes sociais, ó, que tá aparecendo aqui na tela. E bom, vou nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui!